Alexandre XRE300. Hoje vamos testar a telemetria na tela, né? Com a imagem noturna. Acho que vai dar um contraste maior, deve ficar legal. E hoje também estou testando uma luva nova, um par de luvas novas da Pro Bike. Comprei no Xing Ling, né? AliExpress. Que é luva baratinha. Está no escuro aqui, não sei se dá pra ver. Ai, ai. Essa luva custou $7.19. Aí não adianta eu dizer aqui o valor em reais, porque o dólar muda todo dia, né? Mas quando eu comprei foi na faixa dos R$30. É bonita, viu? Agora achei ela mais fininha do que a X11 que eu tenho. Eu pretendo ficar usando a X11 no dia a dia. Ela já tá surrada, né? E essa aqui como os passeios ou de reserva. E às vezes a chuva me pega de surpresa e encharca a luva na X11. Eu quero fazer um passeio, a outra luva tá molhada e vou ter uma reserva aqui. Mas pretendo comprar outra melhor. Isso aqui foi mais por experiência. É para quem tem interesse de comprar na China, né? No AliExpress ou em outros sites, Banggood, sei lá. Se atente ao tamanho, né? Por exemplo, aqui no Brasil, o tamanho da luva para mim é M, tamanho médio, né? Aí o médio lá da China não serve pra mim, o médio lá é pequeno. Aí eu comprei tamanho L, que é, em inglês é large, que é grande, né? Aí eu comprei o tamanho L e é o mesmo que o M daqui, da X11. Então fica essa dica aí, no tamanho, né? Senão vai ficar apertada demais. Porque o padrão de medidas de lá é diferente do padrão de medidas daqui e o americano, né? Então você tem que ficar atento a isso. Ela tem o punho, né? Esqueci como é esse nome aqui. Se fosse um negócio de soco, né? Na verdade é uma proteção, né? Você caindo, você não comer a cabeça dos dedos aqui. Tem aquela proteção de borracha aqui, ó. Aqui. Ela tem vários pontinhos de borracha na palma da mão para dar aderência. Tem essa proteção aqui, ó. Na palma da mão. Tem uns detalhes metálicos. É bonitinha essa safada. E aí, como ficou aí a aparência da telemetria? Na escuridão total. Não tá escuridão total porque hoje tem lua cheia. Lua cheia ou é lua minguante? Só sei que tá com aparência de cheia. A escuridão não é tão total assim. E você tá gostando da telemetria na tela?
Tem um vídeo aí explicando como é que se faz isso. Deixei um vídeo aí, né? Só procurar nos vídeos anteriores. Essas curvas assim, mais fortes, você vê o indicador de força G atuando, né? Que é a aceleração. Aceleração, para quem não sabe, significa mudança de velocidade. É a taxa com que a velocidade varia. Por exemplo, se você mantém uma velocidade constante de 60 km por hora e mantém essa velocidade, a sua aceleração é zero, porque você não tem variação de velocidade. Aí já quando você aumenta a velocidade, está variando, sempre crescendo ou também diminuindo. Aí você tem aceleração. Aceleração positiva acelerando e aceleração negativa você diminuindo a velocidade. Troquei a lâmpada daqui dessa seta faz aí quase uma semana, acho que talvez já faz uma semana. E resolveu o problema, viu? Não é, como fica falando aí que é relé. Não foi relé, foi a lâmpada. O filamento estava quebrado. Tinha hora que encostava o filamento e hora que não encostava. Aí ficava piscando rápido aqui e a luz não acendia. Troquei a lâmpada, não apresentou mais o sintoma. Está resolvido. Cuidado quando os mecânicos dizem que é o relé. Eles às vezes querem só comer seu dinheiro. Diz até que precisa trocar o painel porque o relé fica dentro. Caia nessa não. Pesquisa direitinho. Situação sinistra. Dá nem pra ver quantos minutos. Rapaz, hoje tava assistindo um vídeo do Marcos, do canal M Souza 081. Aí ele citou lá o meu canal lá, rapaz, fiquei emocionado. O cara é gente fina, velho. Gente fina mesmo, o Marcos. Eu nem me lembro como eu cheguei no canal dele. Se foi indicação do YouTube, se não sei, não me lembro. Só sei que eu fui parar lá. Aí eu comecei a ver os vídeos dele, né, sobre Big Trail. Ele tem uma Super Tenere 660. Ah, me lembrei, foi pelo canal MF1000. Mais um cara super legal também, é o Marcelo Faria. Marcelo Faria, em um vídeo lá ele indicou o Marcos. Aí fui lá conferir. E é show de bola, viu? Cara, é gente fina, super legal. O conteúdo do canal dele é muito bacana. Aí, gostei mesmo. Aí, não perco o vídeo. Quando ele solta um vídeo que eu não assisto é porque tô na universidade, tô estudando, aí não tem como assistir. Aí, só no final de semana ou quando tiver um tempinho. Mas sempre tô lá.
Ele citou o meu canal. O cara é gente bacana mesmo, gente fina. Você que gosta de motos, de passeios, de viagem, se inscreva no meu canal, se inscreva no canal do Marcelo MF1000, se inscreva no canal do M Souza 081, no canal do Tassouza Rider. Essa galera é show de bola, viu? E tem mais links na descrição do canal, do vídeo aqui, que você pode consultar. Em breve estarei adicionando mais links aí, inclusive dos colegas, que eu ainda não coloquei. Valeu, fui!